Ninguém me entende. Me chamam até de açougueiro de quinta. Lute e seja lembrado. Ou morra e seja esquecido. Eu sei o que espreita no coração dos homens. Isso não é um mero massacre. É a minha obra magistral. A dor é temporária. A vitória é eterna. Paz é a maior das mentiras. Deixe o medo se tornar fúria. Verdadeiros guerreiros nascem em sangue. Plante as sementes da discórdia. Testemunhe a verdade. E aí, primos? Gostaram dessa skin? Só um aviso rapidinho, tá? A IOL disponibiliza o vídeo das skins, na minha opinião pessoal, na hora de comprar faltam algumas coisas, com a skin na visão normal do jogo, e não somente em close, o que engana bastante depois que compramos, e se há alguma mudança nas animações, e um comparativo real também. Veja mais detalhes na descrição dos vídeos de skins. Abraço do vovô!